gente está em um passeio assustador com seus amigos. Prontos? As rodas do ônibus giram e giram, é Halloween. Giram e giram, as rodas do ônibus giram e giram pela cidade assombrada. As lanternas de abóbora pulam e pulam, é Halloween. Pulam e pulam, as lanternas de abóbora pulam e pulam pela cidade assombrada. Os esqueletos assombrada. As bruxas roxas voam e voam em suas vassouras, voam e voam. As bruxas roxas voam e voam pela cidade assombrada. Abóbora, abóbora, sentou no muro. Abóbora, abóbora, caiu no chão duro. Todos os monstros e esqueletos não conseguiram juntar a abóbora. Abóbora, abóbora, sentou no muro. Abóbora, abóbora, caiu no chão duro. Todos os monstros e esqueletos chamaram a abóbora de Jack-o'-Lantern. Jack-o'-Lantern ilumina a noite. Jack-o'-Lantern é muito brilhante. Cara de laranja e olhos tão verdes, ilumina nosso Halloween. Abóbora, abóbora, caiu no chão duro. Todos os monstros e esqueletos não conseguiram juntar a abóbora. Abóbora, abóbora, sentou no muro. Abóbora, abóbora, caiu no chão duro. Todos os monstros e esqueletos chamaram a abóbora de Jack-o'-Lantern. Jack-o'-Lantern ilumina a noite. Jack-o'-Lantern é muito brilhante. Cara de laranja e olhos tão verdes, ilumina nosso Halloween. Yeah!
guardar na estante. Vamos limpar o quarto, faremos sozinhos. Vamos pegar as meias e tênis e nossas roupas. Nós amamos limpar o quarto, venha com a gente. Fechamos as gavetas e os armários também. Vamos limpar a cama e dobrar os lençóis. Vamos pegar os papéis, você vai ganhar um prêmio. Vamos limpar o quarto, vamos limpar o quarto. Vamos varrer e limpar, tirar o pó com a vassoura. Faça isso hoje e todos os dias. Vamos limpar o quarto, você vai se sentir bem. Chamou o doutor e ele disse: abra
episódios!